A dica rápida de hoje vai ser aqui no Lovina, em João Pessoa. E o chefe Eduardo vai preparar o que pra gente, amigo? Uma moqueca de peixe e camarão. Como é que é essa moqueca que você faz? Nós vamos começar com a cebola e o alho. Ah, eu pensei que... Pra dar uma suada boa. Gente, e gravar o programa aqui com essa vista maravilhosa, beira da praia. Olha, tô aqui, ó, bermudão, bem relax, relax, né? É verão. Você quer essa receita? Abre a câmera do seu celular, tá vendo esse QR Code aqui? Você coloca no QR Code, vai cair exatamente na receita que ele tá fazendo, tá? Você aproveita, vai lá, segue a gente no Papo de Fogão. E depois as receitas tem tanto no blog do BG aqui na Paraíba, quanto no Rio Grande do Norte e no nosso site www.papodefogão.com.br. Vai lá, aguardamos vocês e no nosso canal do YouTube. Vai lá e se inscreva. Vou acrescentar um pouco de azeite de dendê. Certo, para dar, uma cor e um sabor, né? Exato. Gente, vocês só tem que tomar cuidado o seguinte: se você colocar muito dendê, ele vai roubar todo o sabor do prato, tá? Então você só vai comer dendê. Então você tem que colocar um pouquinho, não bote muito não, tá? A gente vai colocar tomate, pimentões, cebola, uns legumes e ovos também a gente acrescenta nela, tá? Certo? Camarões aqui a gente desliga, certo? Deixando ferver um pouco, a gente vai acrescentar os peixes. Peixe. A posta de peixe, que é uma pescada amarela, que é pescada por aqui mesmo, na região. Tá, deixa eu lhe perguntar um negócio. Se não tiver a pescada, qual é o peixe que você Pode recomenda? Pode ser outro peixe. De forma que seja um peixe firme, certo? Que ele não se desmanche muito quando você for fazer ele. Tá? Mas dourado, Pode um caçal... Dourado, cação dá certo? Dá certo também. Um cação, pode ser um robalo. Mexer com um pouco de cuidado para não quebrar a posta, quebrar a posta de peixe. Certo? Você bota algum engrossante nesse molho, não, né? Não. Tá. Já engrossa por que si quer? Só. Quero a pimenta, um pouco de pimenta. Essa é pimenta moída, pimenta do reino. Certo. Tá? Coloca um pouco só para dar um saborzinho. Um pouco de sal também. Um pouco de sal. Vamos deixar ela fervendo. Quando ela começar a ferver, a gente acrescenta os camarões salteados. Certo. Certo? Para não perder um pouco do tempo do camarão, para ele não ficar um pouco borrachudo e cozinhar demais. Acho que não coloquei sal. Botar não. Sal vem aqui, tá? Tá bom, viu? Aí acrescenta o camarão. Acrescenta o camarão. E? E os legumes e o ovos também. Certo. Finalizada a nossa moqueca de peixe e camarão. Vamos botar no prato? Vamos tratar? Vamos! Pronta a nossa moqueca. Vamos embora, vamos comer. Foi a melhor parte. Vamos.
Tá gostoso? Saborosíssima. Pessoal, vocês vindo aqui para João Pessoa, não deixe de vir aqui no Lovina e comer essa moqueca, viu? Vale a pena. Bom demais.